Deputados, deputadas, presidente em exercício, senhoras e senhores telespectadores, hoje eu vim aqui na tribuna para falar sobre saúde e defender, assim como vários deputados aqui defendem a política de segurança e os policiais, eu venho aqui para defender uma categoria que também é muito importante na área da saúde, né, que é a categoria de enfermagem, e que sofre e muito com a política que é implementada não só aqui no Rio de Janeiro, mas em vários municípios do estado, né? Hoje nós decidimos, por votação, a presidência da Comissão de Saúde, a deputada Marta Rocha, e a vice-presidência da comissão, né, que ficou comigo, enfermeira Rejane, e que eu tenho certeza que nós vamos trabalhar nos dedicando muito em prol da saúde do povo fluminense. No entanto, eu venho aqui, senhora deputada, senhora presidente, para trazer uma denúncia do que está acontecendo na cidade de Cordeiro, né, com a secretária de saúde. A secretária, nós tivemos conhecimento através de um vídeo com declarações dos jornalistas que agridem a honra, a ética e o trabalho dessa secretária. Essa secretária é a enfermeira doutora Vânia Lúcia, né? E que muito nos surpreende os jornalistas de nome só um minutinho que eu vou pegar aqui o nome deles. Os apresentadores Helênio Sali e Bruno Caputo, do programa Diálogo Comunitário, veiculado na TV Eduque, que foi ao ar no dia 23, agora sábado, né? E que, infelizmente, esses senhores desconhecem por completo o que é o Sistema Único de Saúde, quais são as atribuições dos profissionais enfermeiros e como eles desenvolvem as suas atividades perante a população. Inclusive, senhoras e senhores, eles colocam em xeque as atividades desenvolvidas pelas enfermeiras naquele município. Todos que têm conhecimento que na lei, a lei 7498 de 86, ela define as atribuições e as competências do profissional enfermeiro. E dentro dessas competências está lá fazer parto, está na lei, o profissional enfermeiro faz parto, faz exames ginecológicos. E essas duas figuras, eu inclusive pedi ao presidente André Ciliano, porque estou apresentando uma moção de repúdio contra esses senhores, eles causam um desserviço à população de Cordeiro e à população como um todo no estado do Rio de Janeiro, porque informam, passam informações totalmente falsas e denigrem esses profissionais. Eles foram para a TV denunciar a secretária de saúde, a senhora Vânia, doutora Vânia, é uma doutora, enfermeira, que implementou no município de Cordeiro uma política pública de atendimento às mulheres naquele município, facilitando o exame ginecológico dessas mulheres. Esses senhores foram para a TV, denegriram esse trabalho com palavras de baixo calão, ofendendo o trabalho da enfermeira, e o que é pior,
colocando em dúvida para a população se esses profissionais têm direito ou não de fazerem essas atividades. Então, fere princípios que são princípios inerentes ao bom atendimento da população, princípios de valorização dos profissionais. Então, eu queria até ler um trecho dessa moção de repúdio. O desrespeito e a irresponsabilidade das palavras proferidas pelos apresentadores citados, ou seja, os apresentadores Helênio Salles e Bruno Caputo, do programa Diálogo Comunitário, veiculado na TV Eduque, chegou ao absurdo de utilizar palavras de baixo calão, questionando o direito pleno de escolha da mulher em ser atendida por um profissional legalmente habilitado nas suas realizações de exames, faltando com a ética e com o compromisso com a verdade, que obriga ao bom jornalismo. O bom jornalismo, senhoras e senhores, significa apuração de fatos, levantamento de informações verídicas sobre um determinado tema que devem ser repassados aos telespectadores com a profunda responsabilidade. Pelo exposto, nós estamos pedindo, nos termos do regimento dessa casa, que aprove uma moção de repúdio contra esses senhores. E, ao mesmo tempo, eu acho que a gente precisa de mais. Eu acho que a gente precisa que essa rádio, ela dê o direito de resposta à enfermeira, para que ela possa informar a população que essa política é uma política de respeito ao povo, é uma política de assistência às mulheres, é uma política que valoriza a saúde da mulher, é uma política que valoriza os profissionais que ali estão se dedicando para que a população seja bem atendida. Quando uma pessoa vai para uma rádio, vai para uma televisão e denigre do jeito que eles falaram sobre essa proposta, levanta e suscita a dúvida do povo. Se eles podem ou não fazer exame ginecológico, se eles podem ou não fazer a coleta do preventivo do Papa Nicolau. E é uma escolha da população, é uma escolha da mulher escolher o seu profissional de saúde. Então, é lamentável que a gente, por conta da política baixa, dessa política tacanha, que a gente ainda vê em muitas cidades, principalmente ali em Cordeiro, é que a gente vem na tribuna denunciar isso. Vários municípios utilizam o trabalho do enfermeiro, né, implementam o trabalho com esses profissionais, porque o que a gente vê no dia a dia são milhares de mulheres que não fazem o seu preventivo anual, que não fazem o seu exame de mama anual, né, e que precisam desses profissionais para alavancar a saúde da população. Isso nós... Os órgãos de classe também da categoria de enfermagem já estão tomando medidas éticas e judiciais para que esses senhores se redimam, esses senhores busquem a informação necessária para que esse tipo de política de agressão a uma secretária de saúde que está desenvolvendo as suas atividades, que pensa na saúde da população, que pensa em melhorar os serviços oferecidos, principalmente às mulheres, que ela não sofra do jeito que está sofrendo. Então, por conta disso, né, eu tenho certeza que essa casa vai aprovar essa moção de repúdio e para que a gente consiga, né, mostrar para a população o quanto que é importante o trabalho do enfermeiro.
O enfermeiro é aquele que faz uma faculdade, que traz o seu serviço para a população e que, de modo algum, pode ser confundido com médico, porque trabalham em equipe, trabalham em prol da saúde da população, em especial a saúde da mulher. Por isso, foi protocolado essa moção de repúdio e eu espero que o presidente, que já se comprometeu a publicar, né, entregue a essa TV, essa moção de repúdio desta casa, para que nunca mais isso se repita em nenhuma cidade do nosso estado. Muito obrigada.